Fala aí, pessoal. Conforme eu havia anunciado para vocês na última live, os chineses me enviaram mais uma impressora 3D. O que realmente me surpreendeu foi a velocidade com que essa impressora chegou para mim. Pois a mulher anunciou semana passada, aí ontem, quando eu cheguei aqui, a impressora já estava aqui me esperando, né? A menina, coitada, que trouxe a impressora chegou a passar mal para subir aqui para o segundo andar com essa impressora, porque olha o tamanho desse negócio. E é pesado, hein, galera? Então, é o seguinte, trata-se da impressora Artillery. É uma impressora nova que veio para fazer frente contra tipo Tornado e contra a CR10S. Essa impressora aqui é muito completa, conforme vocês vão ver no vídeo. Mas antes da gente iniciar no vídeo, ouça aí a mensagem que a Marcele tem para vocês. Oi, gente, aqui é a Marcele Molina e estou passando aqui rapidinho para poder falar as mesmas falas de todos os vídeos, de sempre, né? Já vai deixando aquele like aqui no vídeo. É para deixar o like mesmo, tá? É só clicar no like e o seu dedo não vai cair. E se inscreva no canal para você fazer parte desse mundo de tecnologia, impressores 3D, drones, etc, etc. Esse negócio aí doido que eu não entendo nada, mas eu tô lá vendo. Mas eu tenho certeza que você que tá no outro lado da telinha entende tudo que meu pai fala. Então, se inscreva. E ative o sininho, porque o sininho é muito importante, gente. O YouTube vai te mandar uma notificação todas as vezes que tiver conteúdo novo aqui no canal. Bom, espero que vocês tenham feito esses três passos, que são bem simples, mas que ajudam bastante. Mas tá bom, eu já vou parar de falar porque eu tô falando muito e espero que vocês curtam o resto do vídeo. Tchau! Então, pessoal, conforme eu já disse para vocês, a impressora é uma impressora Artillery SWX1, ou seja, Sidewind X1. É mais uma impressora com uma área grande, igual a da Tivo Tornado, grande como a da CR10, enfim. A gente vai dar uma olhada aqui. Só que ela tem qualidades assim bem interessantes. Tem um acabamento legal, ela é feita num frame bastante resistente, ela tem recursos que, em geral, a maioria das vezes os chineses esquecem de colocar nas impressoras. Vamos dar uma olhada? Bom, a impressora vem bem embaladinha, pessoal. Conforme vocês estão vendo aqui, ela já vem, olha, pré-montada. Eu não sei aqui até que ponto a impressora vem pré-montada, mas olha que bonito, galera. Olha que legal, né? Isso aqui é o eixo Z. Observe que tem dois fusos, um fuso de um lado e um fuso do outro, com dois motores. Ou seja, aqueles problemas de alinhamento do eixo X e do eixo Z, a gente não vai ter. Porque ela trabalha com esse sistema aqui alinhado. E o mais interessante é o seguinte, galera. Eu vou tirar daqui que eu acho que vai ficar melhor para a gente ver. Eu realmente fiquei bastante empolgado com essa impressora. Claro que são os testes que vão dizer se realmente ela tem capacidade, mas eu acho que sim. Eu acho que essa impressora ela tem muito potencial. Veja por quê. Aqui. Olha que legal. Observe só a estrutura dela, né? Com esse frame feito de alumínio, né, com esses perfis open build, nós temos aqui, ó, um motor para o eixo Z, outro motor para o eixo Z, mas aqui em cima você tem uma correia ligando um eixo ao outro, ou seja, para que a impressora ela funcione definitivamente de maneira sincronizada. Então você não vai ter problema de sincronismo entre os dois motores, eles vão estar sempre sincronizados, né? Muito bacana. Aqui está o eixo X, né? A estrutura de alumínio do eixo X. Eu vou virar aqui para vocês verem como é esse negócio aqui. Olha que legal, galera. Aqui está, ó, a extrusora. Olha o tamanho disso. Pena que está travada aqui, não, né? Tem que soltar isso aqui, liberar isso aqui com um alicate, né? Aqui eu tenho um cabo, provavelmente para conexão com a placa controladora da impressora ou display LCD, não sei, muito provavelmente display LCD, porque aqui também tem um outro cabo. Isso tudo a gente vai descobrir à medida que a gente for montando ela. Mas olha só essa extrusora, galera, que legal! É uma extrusora Titan. O motor fica nela mesma, tá? O motor tá por debaixo dessa capa preta que vocês estão vendo aqui e ele não é aquele motor pesadão, não. Ele é fininho, um motor fininho. Uma extrusora aqui Titan, tá? Ou seja, ele tem dois pontos fortes, né? O motor na própria extrusora, o motor da extrusora no próprio eixo X, e nós temos aqui essas engrenagens da Titan, ou seja, é muita força mesmo para extrusar. Você pode extrusar qualquer tipo de material aqui que ela vai aguentar muito bem.
né? Tem essa plaquinha aqui de controle das chaves de fim de curso. E aqui eu não tenho certeza, não. Eu posso confirmar depois para vocês. Parece que a chave de fim de curso aqui do eixo X não é aquela chave mecânica. Parece ser aquela chave com infravermelho, né? Depois eu vou confirmar melhor para vocês, porque a impressora tem um acabamento muito legal, pessoal. Ó, já vem com o cooler de arrefecimento, o bico apontando para frente aqui na extrusora. Olha aí que legal. Tá aqui, ó. Olha só, aqui é a chave de fim de curso. Não, é um LED. Já vem um LED, a plaquinha aqui com todos os conectores, né? Eu não vi aqui a chave de fim de curso do eixo Z, mas também deve ser eletrônica, não é mecânico, né? Olha aqui o bico dela, né? 4 milímetros. Aqui a saída do cooler de arrefecimento. O cooler é um cooler grande, não é um cooler... Não parece ser um cooler fraco, parece ser um cooler forte. Apesar que esse bico aqui, eu preferiria que ele desse a volta, né? Esse blower aqui, eu preferiria que ele desse a volta num bico, né? Mas já vem com um belo de um blower para você imprimir com sucesso PLA. O fan que fica aqui do lado para arrefecer a extrusora, né? O bico da extrusora. Enfim, muito bem feito, pessoal. Ó, mais um cabo saindo daqui que provavelmente a gente vai ter que conectar na base. Olha que coisa, muito show, muito show. Só essa parte aqui já dá para vocês terem uma ideia de que a impressora é de altíssimo nível, né? Isso aqui é a torre do eixo Z. Olha a altura dessa torre. Então dá para imprimir um negócio, ó, desse tamanho aqui que vocês estão vendo, ó. Muito legal, muito legal. Ok, vamos colocar isso aqui do lado. A gente dá uma olhadinha em que mais. Isso aqui, galera, parece ser o suporte do filamento, né? Ou seja, o filamento, o carretel de filamento vai aqui em cima dessas duas rolimãs aqui. E isso vai preso na parte superior da impressora. Essa outra peça aqui, ó, observe que tem um conector, né? Eu acho que é esse conector que vai aqui, ó. Esse conector aqui, ó. Vai nessa peça aqui. Assim. Essa peça aqui é o sensor de fim de filamento, tá? Então, você tem que empurrar o filamento por aqui. O filamento sai aqui. A gente empurra o filamento aqui, ele sai aqui. E quando o filamento acaba, né? Imagina, você botou para imprimir e aí, pô, o filamento acabou. Isso já aconteceu várias vezes comigo, eu perdi a impressão. Quando o filamento acaba, essa chave aqui indica à impressora que o filamento acabou, a impressão é automaticamente pausada e aí você tem a chance de substituir o carretel por um outro e dar continuidade ao trabalho, sem perder, sem danificar o seu trabalho. Né? Muito legal. Já vem com isso, tá? Deixa eu botar aqui do lado. Aqui, pessoal, tem os manuais de instrução. Eits! Quer abrir, pô? Aqui. Manual de instrução. As instruções estão aqui, né? Não é muita coisa. A instalação do Rapetier Host. As configurações da porta com, configuração do software do Windows, não é lá grande coisa não, tá? Mas eu acho que é o suficiente. Manual de montagem da impressora, aqui com as instruções razoavelmente detalhadas a cores, né? Lembrando que essa impressora, ela vem pré-montada, tá? Não é uma impressora que você vai ter que montar porquinha por porquinha, não. Ela já vem pré-montada. Pelo que eu tô vendo aqui, a torre do eixo Z e X já está praticamente toda montada, tirando esse acessório aqui e os conectores que você tem que conectar no lugar certo. Mas observe que ela já está toda montadinha aqui, né? Então é uma impressora para noob mesmo. É só pegar aqui, conectar os motores, conectar os conectores e botar para funcionar. Vamos lá. Vamos ver o que mais a gente tem aqui dentro. Isso aqui provavelmente é o kit de chaves para fazer a montagem. Ó, cabinho USB, velcro,
Olha, as rodinhas adicionais, porque isso com o tempo vai gastando, né? Então, eles já mandaram aqui, já enviaram umas rodinhas adicionais para colocar em cima dos rolamentos. Os parafusos que a gente vai usar. As chavinhas Allen e de boca que a gente vai usar para fazer os ajustes. Isso aqui, não sei o que é, mas provavelmente... Isso aqui provavelmente é para fazer ajuste de altura de bico, mas eu não sei. Só lendo o manual para a gente poder entender direitinho. Um memory stick com o software da impressora, drivers, enfim. Aqui é um LED adicional, tá? Para a extrusora. E tem mais algumas rodinhas aqui, ó. Ou seja, rodinhas sobressalentes. O cabo da impressora, no caso aqui, ela já me enviou o cabo com os conectores certos, né? Porque eu falei que é um... estava nos Estados Unidos, ela me mandou com os conectores certos. O que tem aqui dentro? Ó, tem uns parafusos aqui soltos aqui dentro da caixa que eu não sei ainda para que servem. Ó, porca martelo. Deixa eu ver se tem mais aqui. Não, não tem mais nada dentro. Ok. Dois parafusos e duas porcas martelo. Vou colocar dentro da bolsa. Deixa eu ver o que, que tem aqui dentro. Aqui não tem nada. E aqui, pessoal, está a base da impressora, né? Massiva, massiva. Artillery. Olha que bichona. No bom sentido do termo, né? Olha a cama dessa impressora. Ela já vem com vidro, tá? Sinceramente, é muito lindo. É muito lindo, muito lindo. Dá de 10 a 0 em todas as impressoras que eu já vi até agora. Porque o vidro é um vidro especial, bonitão e tal. Porém, o que eu vejo é o seguinte. Se você for imprimir ABS aqui em cima, e dependendo do produto que você for utilizar... realmente você pode danificar essa cama aqui, tá? E eu nem sei se ela solta para substituir. Ela é colada, né? Ela é colada. Então, ó, 110 volts é uma cama alimentada com energia AC. Ou seja, não é alimentada com 12 volts. Ela é alimentada com 110 volts a cama. Isso significa que ela vai esquentar muito rápido, tá? Mas voltando ao assunto... se você for imprimir ABS aqui, e dependendo do material que você usar para fazer a aderência do material do ABS na cama, na hora de remover, você pode simplesmente arrancar lasca desse vidro aqui, tá? Isso não é uma coisa boa. Talvez para imprimir PLA seja a solução ideal. Mas para imprimir ABS nessa cama aqui, talvez não seja a solução ideal. Muito provavelmente não. Então, mesmo assim, eu recomendaria colocar um vidro aqui por cima para proteger o de baixo. Um vidro fino, não precisa ser um vidro muito espesso, mas um vidro aqui por cima para proteger esse aqui. Porque esse aqui, galera, é lindão. Não é alumínio, não, esse negócio. Tá? Ainda que ele deva ter uma base de alumínio aqui sobre a qual o vidro está fixado. Ele é colado, né? Tem aqui um adesivo térmico através do qual... o vidro está colado na plataforma. E aqui por baixo, ela é toda protegida com alumínio. Não sei se vai dar para aparecer aí. Mas, ó, aqui por baixo é toda protegida com alumínio e uma esponja térmica para evitar que a temperatura escape. As rondanas ali de baixo, no trilho do eixo Y, seguem o mesmo padrão da CR10, da Ativo Tornado. É a mesma coisa, né? Aqui, pessoal... tem a entrada USB. Isso aqui parece ser a chave de fim de curso do eixo Z. Isso aqui é a chave de fim de curso do eixo Z. Não parece ser infravermelho, parece ser magnética, tá? Um sensor magnético. À medida que se aproxima daqui, ele simplesmente indica o fim de curso. Aqui tem outra chave magnética. Aqui está o motor do eixo Y. Aqui você tem alguns cabos, né, saindo, provavelmente motor,
mais conectores, tá? Essa base aqui todinha, pessoal, isso aqui é chapa mesmo, não é plástico, não. Isso aqui eu não sei o que é, tá? Parece uma lâmpada, um sensor, não sei o que é isso aqui, não. Isso aqui só ligando para ver. Aqui eu tenho mais um conector USB e a entrada para cartão SD, micro SD. Um cooler de arrefecimento aqui na lateral. Aqui a base de fixação do eixo Z, né? Muito fácil, a impressora tá toda montada. É simplesmente pegar essa base aqui e, ó, qualquer um monta esse negócio. Botar essa base aqui, ó, aqui em cima. É isso. Aí, quer mais fácil que isso? Se você tem medo de comprar uma impressora por conta de preocupações com montagem, olha aí, é só colocar a base no lugar e você tem a impressora montadinha, né? Olha, realmente bem bacana a impressora. Como eu disse para vocês, eu tenho para mim que essa impressora aqui vai dar um pouquinho de dor de cabeça ativo e a CR10, né, a Creality, porque é uma impressora muito completa. É toda bonitona, conforme vocês podem ver. Aqui, galera, tem um display LCD colorido. O acabamento não é muito bom, porque a gente percebe que o display está simplesmente exposto, né? Não tem um acabamento de plástico aqui. E eu tenho certeza que a comunidade do Thingiverse vai preparar alguma coisinha para colocar aqui em cima, porque isso aqui, ó, tá meio grosseiro, né? Mas é um display colorido de LCD, provavelmente touch. Não lembro, porque eu não vi as especificações. Depois eu vou colocar aí o link para vocês acessarem. Aliás, o link está na descrição. O link para esta impressora está na descrição. Clique no link para que você obtenha mais informações a respeito da impressora. Mas a impressora, ó, sensacional. Por enquanto, eu estou gostando demais do que eu estou vendo, né? Porque essa impressora aqui, ela já vai começar a trabalhar lá na minha mesa. A gente vai ter vídeos sobre ela, né? O preço dela agora está um pouco salgado. Mas, obviamente, a tendência é que isso diminua, esse valor diminua. Vamos dar uma olhadinha aqui por baixo para ver se a gente encontra alguma coisa. Tá, dá para ver aqui. Pesadinho pra caramba, pessoal. Que é aço, né? Dá para ver aqui o motor do eixo Y. Hã? Aqui a cama por baixo, como é. Observe. Já vem com as rodinhas para fazer o ajuste. Hã? Aqui o cabo que sai da cama e vai para dentro da impressora com essa membrana aqui protegendo, botão de ligar e desligar e a entrada da tomada. Uma baita impressora, uma baita impressora. Obviamente, eu já vou fazer o vídeo de montagem dela porque é muito simples, né? Então é isso. Mas os detalhes a mais estarão no Patreon, tá bom? Se você quer ter informações técnicas mais aprofundadas, acesso a conteúdo personalizado e exclusivo, se torne um Patreon do canal, tá? Como é que funciona o Patreon? Patreon é o seguinte, galera, você vai pagar 2 dólares por mês, 2 dólares por mês. E com esses 2 dólares, você vai ter acesso a todo o conteúdo no decorrer do mês, tá? Todo o conteúdo que tiver disponível, mesmo o conteúdo dos meses anteriores, ou seja, todo o conteúdo. Então, todo mês, todo primeiro dia do mês, vai ser debitado no seu cartão 2 dólares, tá? E aí você vai participar de um grupo especial do Patreon, você vai participar de sorteios, você vai participar de uma comunidade onde eu estou mais próximo, vai ter mais acesso a mim. Eu vou priorizar as suas dúvidas, porque por dia eu recebo muita dúvida técnica, muita gente pedindo ajuda. Então, as suas necessidades terão prioridade. Eu priorizarei as suas necessidades. Você vai ter acesso a um conteúdo especial, conforme já falei, tanto no Patreon, como no canal, como no meu blog, tá? E fora os sorteios, né? De preferência que você se inscreva logo agora, porque no dia 5, presta bem atenção, dia 5 de janeiro de 2019, nós vamos sortear 2 Raspberry Pi. Tá? 2 Raspberry Pi, versão 3B Plus, só para quem é Patreon, tá bom? Só para quem é patrão do canal.
patrocine o canal e você vai participar de sorteios exclusivos. Além disso, quando nós atingirmos a meta, nós vamos sortear Ender 3 Pro, nós vamos sortear N-Cubic Photon, nós vamos sortear, nós vamos pagar um modelador para fazer modelagem exclusiva de modelos para nós todo mês. Quando a gente atingir a meta, vocês vão entrar lá no Patreon e você vai ver que as metas estão definidas. À medida que a gente for batendo as metas, você vai ter acesso a tudo isso. Tudo isso. Então você vai fazer parte, porque eu sei que você valoriza o canal e com certeza você vai ficar satisfeito com o conteúdo e com a participação de tudo aquilo, todos os eventos que nós realizarmos para a galerinha do Patreon. Beleza, meu amigo? Então é isso. Aguarde no canal por novidades acerca dessa impressora, porque ela é cara. Por enquanto tá cara, mas é uma impressora muito bacana. Valeu? Um forte abraço aí. Não se esqueça, o link está bem na descrição. Se inscreva neste canal, ative o sininho, compartilhe este vídeo e deixe um joinha. Valeu? Forte abraço aí e até o próximo vídeo.